simples nacional ajuda empreendedor a montar seu próprio negócio pará teve recorde de empregos formais gerados este ano sociedade Paraense de pessoas com deficiência completa 30 anos a segunda etapa da entrevista sobre belo monte com o procurador da república felício pontes a dica de saúde com a dermatologista viviane jacó e jovens apresentam o espetáculo no teatro valdemar henrique agora no nazaré notícias O Simples Nacional é um incentivo para quem quer montar seu próprio negócio e obter bons resultados. Ele foi criado para unificar a arrecadação dos tributos de micro e pequenas empresas. Saiba melhor como ele funciona. Se antes nem 50% das microempresas brasileiras conseguiam sobreviver aos obstáculos dos dois primeiros anos de trabalho, hoje, cerca de 70% das microempresas de todo o país Conseguem obter bons resultados durante este período. Boa notícia para os empreendedores, que estão mais seguros na hora de abrir o próprio negócio. Primeiro, uma maior maturidade das empresas. Hoje, o processo de gestão ele melhorou. As empresas estão mais voltadas para corrigir e melhorar o seu processo de gestão, além, é claro, da contribuição do Simples, do Imposto Simplificado, que tem uma redução na carga tributária. Isso facilita e ajuda muito as micro pequenas empresas. Uma das principais ajudas ao microempreendedor brasileiro é o Simples Nacional, criado para unificar a arrecadação dos tributos e contribuições de micro e pequenas empresas. O Simples Nacional é uma redução na carga tributária, é uma redução no processo de coleta de tributos. Ou seja, as empresas elas ganham participando do Simples porque porque tem uma redução na carga tributária. Além é claro do Simples trazer outros benefícios, como o acesso a crédito facilitado a questão da exportação hoje, ele tem uma alíquota que favorece a exportação para as empresas, então tem um cenário que auxilia a empresa a melhorar a sua gestão. Com a redução da carga tributária, é possível ter mais recursos para investir na empresa. Para atender ainda mais as necessidades dos pequenos empresários, o Simples Nacional deve passar por algumas modificações, entre elas, a possibilidade de parcelar débitos em até 60 meses. Nós tivemos uma modificação aqui, primeiro na tabela, uma correção de 50%. A Mic Pequena Empresa ela tinha faturamento anual até 240 mil. Ela passou agora com a correção para 360. A empresa de pequeno porte tinha o um faturamento anual até 202 milhões e 2.400.000. Ela vai passar agora para 3 milhões e 600. Então, isso aí vai fazer com que muitas empresas que não estavam no Simples também possam participar do Simples. Para as pessoas que não participam do Simples, que pudessem vir ao SEBRAE, a gente vai poder fazer uma análise num contrato e saber se tem alguma atividade que cause, que seja impeditiva que ele não possa participar do Simples. E orientar ele todo no processo de como é que ele pode participar do Simples e quais são as melhorias que a empresa vai ter, além de outros produtos que a gente vai ter que vai melhorar a gestão da empresa. Foi anunciado a elevação do valor do salário mínimo para R$ 622,73 a partir de 1º de janeiro de 2012. O reajuste faz parte da atualização da proposta orçamentária do próximo ano e foi feito com previsão do Índice Nacional de Preços ao Consumidor. Também haverá aumento nos benefícios assistenciais e previdenciários para os que recebem acima de um salário mínimo. Uma boa notícia para os paraenses. Dados revelam que o estado do Pará teve o maior número de empregos gerados no período de janeiro a outubro desde o ano 2000. A repórter Caroline Pinho tem mais informações. De acordo com os dados do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados do Ministério do Trabalho e Emprego, o Pará gerou, de janeiro a outubro deste ano, pouco mais de 49 mil novos postos de trabalho. O Estado se mostrou como o principal gerador de empregos de toda a região norte, com destaque para o setor de serviços, seguido dos setores da construção civil e comércio. Os municípios paraenses que apresentaram melhor desempenho na geração de empregos foram Belém, Altamira e Parauapebas. Caroline Pinho, para o Nazaré Notícias. A Polícia Federal concluiu em Belém e Ananindeu uma operação para combater a exploração de jogos de azar por meio de máquinas caça-níqueis. Foram cumpridos 15 mandados de prisão. Os acusados responderão por diversos crimes. As corregedorias das polícias Civil e Militar do Pará apoiaram o trabalho de 120 policiais federais da Superintendência Regional, que apreenderam mais de 4 mil componentes eletrônicos. Em 1981 começaram as lutas pelos direitos das pessoas com deficiência e, ao longo dos anos, elas se intensificam e hoje são mais visíveis. A Sociedade Paraense das Pessoas com Deficiência completa 30 anos de existência e, nesta reportagem, você vai conhecer como aconteceram estas conquistas. Para garantir que essas pessoas fossem assistidas e tivessem seus direitos garantidos, a Organização das Nações Unidas institui o início da década da pessoa com deficiência, uma luta que dura até hoje e que traz ao longo de seus 30 anos conquistas significativas. São inúmeras aí, né? Mas nós temos assim como prioridade a questão do passe livre das pessoas com deficiência, né? nós temos a questão da abertura do mercado de trabalho para que as pessoas com deficiência pudessem mostrar toda essa capacidade e seu talento é, nós temos um debate hoje a questão da moradia digna e com acess é, é acessível para as pessoas com deficiência então nós temos é, bandeiras que são bandeiras históricas do movimento e que cada dia, cada ano nós avançamos numa direção no sentido de conquistarmos plena a nossa cidadania. A Associação Paraense da Pessoa com Deficiência é pioneira em todo o Brasil nas lutas por esses direitos. A PPD é um movimento, é uma entidade de defesa de direitos das pessoas com deficiência. E é verdade que todas aquelas pessoas que se sentirem lesadas no seu direito devem procurar a PPD para que a gente possa encaminhar os órgãos da comunidade responsável pela aquele trabalho que a pessoa com deficiência está necessitando. E é verdade que a PPD serve como um instrumento de debate na, na sociedade para colocar justamente e chamar a atenção os nossos gestores municipal e estadual, de que existe uma, um percentual muito grande da, de, da população que possui algum tipo de deficiência e, consequentemente, precisa de algumas políticas públicas diferenciadas. Embora existam instituições específicas para garantir o direito da pessoa com deficiência, o trabalho para que estes mesmos direitos sejam efetivados exige a participação de toda a sociedade. A União, o Estado e o município, nós precisamos, inclusive, nos unir e fazer o debate de construção de política. A Presidente provou e divulgou o Pacto do Deficiente, que são, foram destinados de mais de 7 bilhões e 600 mil para políticas públicas da pessoa com deficiência dentro desses três anos. Acessibilidade. Esse termo tem o um sentido de construção histórica de ambientes sociais em que a pessoa com deficiência se entenda como sujeito de direitos, como protagonista da realidade que deseja transformar. E deve ser visto dessa forma. A sociedade deve ver a, a, a pessoa com deficiência no sentido de um ser humano normal. O que nós queremos é que a sociedade... E o poder possa estar focalizado nas nossas necessidades, para que nos dê condições de competir de igual para igual com os demais membros da sociedade brasileira. O senador Jorge Viana, do Acre, apresentou na Comissão de Meio Ambiente do Senado a versão de consenso do novo Código Florestal. O texto define que propriedades rurais que tenham desmatado suas áreas de preservação permanente, ciliares, até 22 de julho de 2008. Terão de recompor as matas nas margens de 15 a 100 metros. O texto estabelece que pequenas e médias propriedades terão regras de recomposição fixadas pelos Conselhos Estaduais de Meio Ambiente. A questão da recuperação das matas ciliares era o principal embate entre ruralistas e ambientalistas no Senado. A bancada ruralista queria isenção total de reposição para quem desmatou até 2008, o que o governo considera anistia. Parlamentares ruralistas e ambientalistas aplaudiram o texto que deve receber emendas e ir à votação na quarta-feira. E você acompanha a seguir a segunda parte da entrevista sobre Belo Monte com o procurador da República Felício Ponte Júnior. A dica de saúde com a dermatologista Viviane Jacó. E jovens apresentam o espetáculo no Teatro Valdemar Henrique. A Conferência Nacional dos Bispos do Brasil receberá o prêmio Chico Mendes de Meio Ambiente por sua atuação na preservação das florestas brasileiras. A cerimônia de premiação ocorrerá amanhã em Brasília. O prêmio foi criado em 2002 com o objetivo de valorizar e incentivar iniciativas de proteção ao meio ambiente e é atribuído anualmente a pessoas, projetos e instituições ligadas à conservação e ao uso sustentável da floresta amazônica. Outros homenageados também receberão a comenda, entre eles o Procurador da República no Pará, Daniel Azeredo, por suas contribuições em defesa da Amazônia. A construção da usina hidrelétrica de Belo Monte continua sendo o alvo de muitas discussões. Hoje você vai acompanhar a segunda parte da entrevista com o procurador da República Felício Pontes Júnior. Ele fala sobre os impactos para a vida de povos tradicionais e outras comunidades da região do Xingu. Acompanhe. Normalmente, quando se fala em Belo Monte, pensa que só vai impactar com os indígenas. Na verdade, existem comunidades tradicionais ali né, que vivem na Nossa. região, que vivem ao entorno. Da, do empreendimento? Existe, eu acho que é uma, é uma falta de conhecimento muito grande da Amazônia se dizer que não há pessoas nela. Né? A gente tem relatos desde o início da colonização portuguesa de que era uma área tens, densamente povoada, sobretudo às margens dos rios. Isso continua sendo. O, o, eu acho que o engano que se tem de fora, Marcos, é que as pessoas, como não vem a coisa devastada, como é, é, são pessoas que vivem da castanha do Pará, do Cupuaçu, do Cacau, então eles precisam da floresta em pé e estão lá dentro da floresta, isso é uma vida em completa harmonia com a natureza, acaba-se pensando que ali não tem gente, porque exatamente não tem o corte raso. Porque o tipo de extrativismo que elas vivem, de castanha do Pará, por exemplo, você não encontra uma, castanha, uma árvore de castanha aqui, outra logo do lado, né? essa que a gente chama... Os extrativistas chamam de a majestade, que é a maior árvore da Amazônia. Então precisa, elas estão num, num, numa espalhadas sobre um território muito amplo. Né? Não se tem uma, não é como uma plantação, por exemplo, de soja, que você tem um, um, um grão ao lado do outro, uma planta ao lado do outro. Nisso né? na, na castanha do Pará e nas demais. É, é, formas de extrativismo, como, por exemplo, o Cupuaçu, a Andiroba, a Copaíba, você precisa de uma extensão muito grande de terra. E essas pessoas estão, estão trabalhando nessa extensão de terra, mantendo a floresta viva. É uma preocupação. A partir da construção de Belo Monte, a gente pensa como vivem, né? como irão viver as comunidades que lá existem. Olha, essa é a nossa maior incógnita, porque eu, eu não tenho a resposta, mas eu acho que eu tenho alguns dados que possam nos fazer refletir. Nesse trecho de 100 km do rio Xingu, que não vai mais ter quase nada de água, é, é, nós temos 273 espécies de peixes e elas vão desaparecer. Os biólogos já disseram que não há condições nenhuma de sobrevivência com 10% da água de um rio. Quer dizer, aquilo que era um rio vão, ficar, vão se transformar em poças de água suja, segundo eles. A Volta Grande do Xingu, há uma portaria do Ministério do Meio Ambiente. A considerando como de extrema, de extrema relevância biológica. É a maior categoria de, de cuidado biológico que se pode ter nessa região. Porque ali existem peixes que só existem lá, né? não existem em outro lugar do planeta, morcegos e até algumas árvores que só, que são daquela região, são características dali. E nós vamos perder tudo isso com Belo Monte. E o que é pior, isso não foi quantificado no orçamento. Da Norte Engenharia, que é um pool, é um consórcio de entidades que está tentando construir Belo Monte. Para se construir uma usina, precisa de várias etapas, de várias condicionantes. Eu queria que você fizesse um, um, um apanhado para a gente das condicionantes ou parte uhum. delas, Feliz. de se foram cumpridas as condicionantes, não foram cumpridas e o que é que hoje existe. É, nós, Para se fazer uma usina no Brasil, nós temos três etapas, basicamente, que é a, a, a licença, são três tipos de licença que são dadas. A licença de prévia, a licença de instalação, que é para a obra em si, e a licença de operação, que é para funcionar a usina. É, na licença prévia, é, um pouco antes da licença prévia, é, você tem uma série de estudos que são feitos dentro de um documento chamado Estudo de Impacto Ambiental. Nesse estudo de impacto ambiental, como o próprio nome está dizendo, se vai dizer, né, estudar quais os impactos que acontecerão com a formação daquela, daquela hidrelétrica. Esses impactos, uma, uma das coisas que mais nos preocupa é sobre a qualidade da água depois que o rio se tornar um lago. Porque, como vai ficar uma barragem, aquela velocidade que o rio tinha vai parar e isso vai fazer com que se torne um lago. É, um, um, um grande lago, uma, um lago de centenas de quilômetros quadrados, exatamente onde está Altamira. E é, uma dessas condicionantes era o estudo da qualidade da água. Esse estudo não foi feito, não veio no estudo de impacto ambiental, quer dizer, o Ibama aceitou o estudo de impacto ambiental sem, é. sem a qualidade da água ter sido estudada, depois se passou para a licença prévia. Na licença prévia, também foi colocado, é, é isso, isso que não foi estudado ficou como condicionante. Olha, nós só vamos liberar a próxima licença se tiver o estudo da qualidade da água. Eles liberaram a licença seguinte, que foi a de instalação, quer dizer, a licença para construir a obra, e não fizeram o estudo da qualidade da água. Uma outra condicionante era que não pode ser feito a barragem sem antes se tenha. 100%, da qualidade, 100 do tratamento de água de Altamira. E nós ficamos intrigados com isso, porque seria talvez a primeira cidade no Brasil que nós vamos ter 100% de tratamento de água em esgoto. Mas primeira cidade no Brasil, Altamira, com isso, por quê? Porque depois nós fomos saber, com o um estudo de, dos biólogos da Universidade de Brasília, é que não vai ser mais possível a utilização da água sobre a cidade de Altamira. Porque vão, vão, a água vai ficar de um grau tão podre, mas tão podre, Marcos, que não vai poder ser usado nem o lençol freático, nem os poços, nem, nem a, a água dos ribeirinhos que tomam banho, que lavam prato, tudo, não vai poder mais ser utilizada sob pena de graves doenças é, é, para essa população. E amanhã você acompanha a terceira reportagem sobre Belo Monte com o procurador da República Felício Pontes. Os bancários do Banco da Amazônia também continuam em greve. a proposta apresentada pela Diretoria do Banco para por fim, a greve foi rejeitada pela categoria. A negociação vem sendo mediada pela Procuradoria Geral da República através do Tribunal Superior do Trabalho. Segundo a Associação dos Empregados do Banco da Amazônia, a proposta feita pela Diretoria do Banco também foi rejeitada pelos trabalhadores do Maranhão e Amazonas. A minha dica de hoje está relacionada à prevenção de doenças alérgicas, como a asma, a rinosinusite, e a dermatite atópica, que já começa desde o nascimento do bebezinho, através do aleitamento materno exclusivo até os seis meses de vida. Já se sabe que hoje o aleitamento materno. Previne uma série de doenças, como a obesidade, a hipertensão e também previne o aparecimento das alergias. Além disso, o uso de filtros solares a partir de seis meses de vida, de acordo com cada tipo de pele, e a hidratação da pele também são importantes para prevenir a dermatite atópica. O décimo Festival de Ópera preparou para hoje uma noite especial de música clássica. Sopranos e tenores paraenses vão interpretar grandes clássicos da música erudita. Serão dez áreas de óperas famosas. O recital lírico será às oito horas da noite no Teatro Maria Silvia Nunes e a entrada é franca. Os artistas Alfa de Oliveira, Tiago Costa, Márcio Carvalho, Nieide Evangelista, Ione Carvalho e Patrícia Oliveira serão acompanhados pela Orquestra Jovem Vale de Música. Não haverá distribuição antecipada de ingressos. Mais informações pelo telefone 4009-8776. E ainda sobre arte, alunos concluintes do curso de teatro do Instituto Universidade Popular se preparam para levar ao público um fato histórico da cidade de Belém. A apresentação tem como personagem principal o Teatro Valdemar Henrique. A peça teatral Um baile em Hiroshima Logo Após a Bomba, que será apresentada nos dias 24, 25, 26 deste mês e 1, 2, 3 de dezembro, sempre às 8 da noite no Porão Cultural Instituto Universidade Popular, conta com um elenco de alunos na faixa etária de 17 a 55 anos, participantes dos encontros formativos do curso de 2011. A finalidade do curso é da vez e da voz também a pessoas da comunidade, das comunidades da região metropolitana de Belém, a iniciarem um processo artístico, mas não meramente artístico. Um, um curso que também, ao mesmo tempo, ofereça uma discussão social, econômica, cultural, ambiental, como é a prática da, da Unipop, do Instituto Universidade Popular. O texto foi escrito pelo teatrólogo, poeta e jornalista Luiz Otávio Barata, colaborador e incentivador do movimento teatral, na Unipop na década de 90. A montagem é uma homenagem a essa importante figura do teatro paraense. Para apresentar cada personagem da história, gente com perfil diversificado. As pessoas que procuram o curso vêm além dessas comunidades da, da, região, metropolitana, da região metropolitana de Belém, é, também educadores, pessoas que trabalham em suas comunidades, pessoas que estudam e pessoas que querem também fazer teatro. Cenas vividas na realidade passada, trazidas para o presente e contadas no palco de teatro popular. O espetáculo ali na realidade trabalha os conflitos entre classes, conflitos entre grupos sociais né, representados no, no mote da construção de um muro, né, que foi um fato acontecido há, em cerca de 25 anos atrás, um fato que envolveu a classe artística do teatro na época e que representa esses muitos conflitos que são gerados em sociedade, esses muitos conflitos nas quais não apenas grupos e classes sociais, como a, a classe artística do teatro que luta e sempre lutou pela garantia dos seus direitos, pelo espaço para desenvolver suas atividades e pelos incentivos que possam fazer com que eles possam ampliar o seu trabalho, mas cada cidadão, cada membro da nossa sociedade que enfrenta é, Pequenos conflitos de sociabilidade dentro do seu dia a dia. Um baile em Hiroshima, logo após a bomba, vai mostrar cenas nervosas. Que nem o povo brasileiro resolve o problema da atualidade. Como? Explorando essa história do programa de TV ao vivo. E engraçadas. Aqui, pessoas com uma certa experiência em teatro. Essa é a peça de finalização do curso da Unipop, que foi um curso maravilhoso, entendeu? E está sendo muito boa essa experiência de apresentar essa peça, porque não é fazer por fazer. Eu vejo nessa peça um propósito, uma mensagem mais elevada a levar, entendeu? Uma mensagem mais elevada que principalmente expressa uma coisa muito importante, o quanto a nossa classe artística, a classe artística é desvalorizada na nossa sociedade. Enquanto outras estão pela primeira vez você fazer hoje um teatro é uma forma de você quebrar diversas barreiras na tua vida, essa questão de você é, ter nervosismo, de querer falar em público, ou até mesmo de você se relacionar com teus próprios colegas, e está sendo um aprendizado muito grande. A peça Um Baile em Hiroshima Logo Após a Bomba tem uma hora de pura história paraense. Evento cultural imperdível. Vem! O Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!